Era uma manhã ensolarada quando o pequeno burrinho nasceu em uma fazenda modesta, cercada por vastos campos e cercas de madeira desgastada pelo tempo. Seus olhos mal se abriram e ele já sentia o cheiro da terra úmida, o som distante dos riachos e o farfalhar das folhas ao vento. Mas mesmo naquele primeiro momento de vida, quando tudo deveria ser novo e cheio de promessas, algo sombrio parecia pairar sobre seu destino. O burrinho, de pelagem marrom e macia, foi recebido com indiferença pelos fazendeiros. Para eles, ele não era mais que mais uma adição ao estábulo, destinado a ser uma força de trabalho, uma máquina de carne e osso que puxaria o arado sob o sol escaldante. Ainda pequeno, mal tendo experimentado o sabor da liberdade, ele foi separado de sua mãe e levado para ser treinado. Não houve tempo para brincar nos campos, nem para correr livremente com os outros animais. Assim começou sua vida de trabalho. Com a corda firme em volta de seu pescoço, ele era conduzido pelos fazendeiros a puxar o arado pesado, que abria a terra dura e ressecada. Seu corpo, ainda frágil e sem forças, logo começou a sentir o peso das exigências que lhe eram impostas. Cada passo era uma luta contra o cansaço, cada dia uma batalha contra o calor e a exaustão. Enquanto seus músculos ainda se desenvolviam, eles já eram forçados além do limite. No entanto, mesmo com todo o esforço que fazia, o pequeno burrinho tinha dentro de si uma esperança tímida, algo que o fazia seguir em frente, dia após dia. Ele olhava para o horizonte e via ao longe o majestoso cavalo da fazenda. O cavalo, com seu pelo brilhante e crinas ao vento, era a imagem do que o burrinho sonhava em ser. Ele o observava galopar pelos campos, sem preocupações, sendo tratado com carinho pelos fazendeiros. O cavalo tinha comida em abundância, água fresca e passava seus dias passeando livremente, enquanto o burrinho conhecia apenas o trabalho duro e o cansaço. Cada vez que o burrinho olhava para o cavalo, seu coração se enchia de uma mistura de admiração e tristeza. Ele sonhava em ter uma vida como aquela, em poder correr livre pelos campos, em sentir o vento em seu rosto, sem ter que arrastar o peso do arado atrás de si. Mas a realidade o chamava de volta a cada puxada, a cada comando brusco dos fazendeiros que o obrigavam a continuar sua jornada interminável. E assim o burrinho cresceu, preso em uma rotina de trabalho e dor, mas sempre com aquele desejo latente em seu coração, um sonho de liberdade que, para ele, parecia cada vez mais distante. A cada ano que passava, o burrinho via o cavalo envelhecer graciosamente, enquanto ele próprio começava a sentir o peso dos anos de trabalho incessante. E mesmo assim, ele não conseguia parar de sonhar. Sonhava com o dia em que talvez, só talvez, ele pudesse ser livre como o cavalo, pudesse viver uma vida diferente, uma vida onde o trabalho árduo não fosse sua única realidade. Com o passar dos anos, o burrinho maltratado começou a entender que seus sonhos eram apenas isso, sonhos. A realidade era dura, e o peso do arado sobre seus ombros se tornava cada vez mais difícil de suportar. As manhãs, que antes traziam uma leve esperança, agora eram recebidas com um suspiro de resignação. O brilho em seus olhos começou a se apagar, substituído por um olhar cansado e conformado. Enquanto o cavalo continuava a ser tratado com cuidado e admiração, o burrinho via seu próprio corpo se desgastar. Suas pernas estavam sempre doloridas, seus cascos rachados pelo terreno pedregoso que tinha que atravessar todos os dias. O pelo que antes era macio e brilhante agora estava opaco, manchado pela terra e pelo suor. O burrinho, uma vez cheio de vida e esperanças, estava se transformando em uma sombra do animal que poderia ter sido. Ele ainda via o cavalo de longe, mas agora, ao invés de sentir apenas admiração, havia uma tristeza profunda em seu coração. O cavalo continuava sua vida tranquila, sem a menor ideia do que era viver em sofrimento constante. Para ele, o burrinho não passava de uma figura distante, parte do cenário, sem importância. E o burrinho, por sua vez, começou a aceitar que jamais teria aquela vida que tanto almejava. Ele não era como o cavalo, não era visto como especial, não era tratado com carinho e talvez nunca fosse. Em meio à rotina exaustiva, o burrinho começou a sentir algo novo em seu corpo, uma dor constante que não ia embora. Seus passos, que já eram pesados, começaram a se tornar mais lentos, cada movimento exigindo um esforço tremendo. Ele sabia que algo estava errado, mas não tinha como expressar isso. Seus donos, tão acostumados a vê-lo como uma simples ferramenta, não percebiam o sofrimento que ele estava passando. Continuavam a forçá-lo a trabalhar, sem nunca parar para pensar no quanto aquilo estava destruindo o pequeno burrinho.
Certa tarde, enquanto o sol ardia implacável no céu, o burrinho se viu à beira do colapso. Suas pernas tremiam, suas costas estavam arqueadas pelo peso do arado e cada respiração era um esforço doloroso. Ele olhou ao redor e viu, mais uma vez, o cavalo pastando calmamente ao longe. Uma sensação de desespero tomou conta dele, uma tristeza tão profunda que ele mal conseguia suportar. Por que ele tinha que sofrer tanto? Por que sua vida tinha que ser tão diferente? Ele só queria, por um momento, sentir a liberdade que o cavalo sentia, mas sabia que isso era impossível. Naquele momento, o burrinho fez algo que nunca tinha feito antes. Ele parou. Parou de puxar o arado, parou de tentar continuar e simplesmente se deixou cair sobre a terra seca. Seus donos, irritados com o que viam como um sinal de teimosia, começaram a gritar com ele, a puxá-lo e empurrá-lo para que voltasse ao trabalho. Mas o burrinho não tinha mais forças, ele estava exausto física e emocionalmente. E tudo o que conseguia fazer era deitar ali, sentindo o calor do sol sobre seu corpo cansado. As vozes dos fazendeiros se tornaram distantes, como um eco em sua mente, e o burrinho começou a fechar os olhos. Ele estava tão cansado, tão desgastado, que não conseguia mais lutar. E enquanto o mundo ao seu redor começava a desaparecer, ele sonhou mais uma vez. Sonhou que era livre, que corria pelos campos ao lado do cavalo, que sentia o vento em seu rosto e o sol em suas costas, sem nada para prendê-lo. E pela primeira vez em muito tempo ele sentiu paz. Mas mesmo naquele sonho, uma parte dele sabia que era apenas uma ilusão. Sabia que, quando abrisse os olhos, estaria de volta àquela realidade dura e implacável. E talvez por isso, ele desejasse nunca mais acordar. O burrinho ficou ali, imóvel, enquanto o sol continuava a descer no horizonte, tingindo o céu de laranja e vermelho. Seus donos, frustrados e sem saber o que fazer, finalmente desistiram de tentar levantá-lo. Eles o deixaram ali pensando que com o tempo ele se levantaria, que o cansaço passaria e ele voltaria ao trabalho. Mas à medida que as horas passaram e a noite começou a cair, ficou claro que algo estava diferente dessa vez. O burrinho não se levantava, não respondia aos chamados e não mostrava nenhum sinal de que poderia se recuperar. Com o cair da noite, um silêncio profundo se instalou ao redor da fazenda. As estrelas começaram a surgir no céu, e a lua cheia lançou um brilho prateado sobre o campo. O cavalo, que havia sido levado de volta ao estábulo, estava tranquilo e confortável, sem a menor ideia do que estava acontecendo do lado de fora. Mas para o burrinho, que ainda estava deitado na terra fria, esse era o momento mais solitário de sua vida. Ele sentia seu corpo enfraquecendo, suas forças se esvaindo, mas ao mesmo tempo havia uma calma estranha dentro dele. Enquanto a escuridão o envolvia, o burrinho começou a se lembrar de toda a sua vida. Lembrou-se de quando era apenas um filhote, de como era cheio de energia e esperança, mesmo quando as tarefas eram difíceis. Lembrou-se de como, desde o início, olhava para o cavalo com admiração, sonhando em ser como ele, em ter uma vida fácil e feliz. Mas agora, no final de tudo, ele se deu conta de algo importante. Ele nunca seria como o cavalo, e estava tudo bem. O burrinho compreendeu que sua vida, embora marcada por dificuldades e sofrimento, também teve seu próprio valor. Ele havia trabalhado duro, suportado mais do que qualquer outro animal na fazenda, e ainda assim, nunca desistiu até aquele momento. Ele percebeu que, apesar de tudo, ele era forte de uma maneira que o cavalo nunca seria. O cavalo nunca conheceria o peso de carregar o mundo nas costas, mas o burrinho conhecia, e mesmo assim ele havia sobrevivido. Com essa compreensão, o burrinho sentiu um último suspiro de paz. Ele não se arrependia mais de sua vida, nem se ressentia do cavalo. Em vez disso, ele aceitou seu destino, reconhecendo que, embora seus sonhos nunca se realizassem, sua vida tinha um propósito. Ele havia dado tudo de si, e agora podia descansar. Nos momentos finais, enquanto a noite ficava cada vez mais silenciosa, o burrinho sentiu uma leve brisa tocar seu rosto. Era como um sussurro gentil, uma promessa de que, mesmo após tanto sofrimento, ele finalmente encontraria a paz que tanto desejava. Seus olhos se fecharam lentamente, e com um último suspiro, ele se deixou ir, deixando para trás o peso do arado, a dor das feridas e os sonhos que nunca se realizaram. Na manhã seguinte, os fazendeiros encontraram o burrinho ainda deitado no mesmo lugar. Mas agora ele estava em paz, livre das dores e dos tormentos que carregou por toda a vida. Eles o enterraram sob a sombra de uma grande árvore, no tranquilo da fazenda, onde ele poderia descansar em paz. E o cavalo, que continuava sua vida como sempre,
talvez nunca soubesse da tristeza e da força que habitavam o coração do pequeno burrinho. Mas, para aqueles que o conheceram, a memória do burrinho não seria esquecida. Ele viveu uma vida de sacrifício, mas também de coragem. E mesmo em seus momentos mais sômbrios, ele nunca perdeu a dignidade que o tornava único. A história do burrinho maltratado é uma reflexão sobre as duras realidades da vida, sobre como nem sempre os sonhos se realizam, mas também sobre a força que encontramos ao enfrentar nossos próprios desafios. No fim, o burrinho encontrou sua paz e, com isso, deixou um legado de perseverança e de aceitação para aqueles que ficaram.